Fala galera, aí quem tá falando é o Paulo. Eu tô aqui mostrando pra vocês, vou fazer um vídeo mostrando pra vocês a potência do som do Citroën C3. Eu tô com um projeto em mente pra montar um som pro carro. Eu particularmente achei o som do C3 meio fraco em si, mas dá pra quebrar um galho. Só que aí eu já encomendei uma caixa do Tada Trio, já chegou, mas antes eu queria fazer só esse vídeo para poder mostrar a potência do carro, do som do carro, e mostrar o antes e depois. E vou mostrar para vocês a potência dele fora do carro, com o carro todo fechado, tocando a música aqui dentro no máximo, e a diferença com o carro fechado e com os vidros abertos. Eu gostei, apesar de não ser tão boa a potência, eu achei que foi legal. Mas apesar disso tudo, eu tô esperando a caixa aí. Chegar a caixa para poder instalar. Então é isso aí. Vou mostrar para vocês a configuração aqui do som. Isso aí, vamos lá. Vou ver a distância que ele pega tocando o som. Como vocês podem ver aí, ó, tá num lugar vazio, num lugar sem barulho. Tá nessa potência aí o carro, o som. Agora eu vou abrir os vidros aqui pra vocês, pra gente ver como é que fica. Fica assim, galera. Isso é porque dá pra ir um pouquinho mais longe. Passando um carro aqui. Um pouquinho mais longe aqui com o vidro aberto. Eu acho que dá pra ir. Esse aí é o som original do carro. É isso aí, galera. Fiz esse primeiro vídeo aí. Como vocês podem ver, eu sou novo nessa área de vídeo. E pô, quem gostou, dá um like aí no vídeo pra gente ver o processo aí do som do carro. Em breve eu vou estar fazendo o som com a caixa já instalada já. E aí depois, consequente, eu vou comprar um subwoofer. Aí quem quiser acompanhar, dá um like, se inscreve aí. É isso aí. Valeu, galera.